Três. Ai, vai, bora lá. Então, bora, vamos cantar. Oh, e agora? Uma pessoa tem que ir a meio de vocês. Então, é. É, já. Vais tu. Abre aí, abre aí. Olá. Olá! Olá! Nós somos da Taxify e hoje estamos com uma iniciativa em que temos artistas do Festival da Canção a animar as nossas viagens. Boa! Querem vir? Sim, só vejo espaço para três. Sim, tem que vir aqui uma pessoa. Vês tu? Sim. Não sei se viram o Festival da Canção. Ontem não. Não. Ou até não. O que aconteceu ontem? Não foi ontem. Ontem foi a Eurovisão, Festival da Canção Portuguesa. Ah, o Festival da Canção. Podem dizer que não viram, está tudo bem. Máximo, fixe, não é? Ok, eu vou para trás então. Vamos conseguir. Claro que vamos conseguir. Olá, sou o Márcio. Olá. É Rita Dias. Tenho aqui água se ficar nervoso. Não, eu não vou cantar. Vai. Não vou. Não, é só carregar naquele botão, se faz favor, desculpem. Agora hoje em dia isto está muito. Eu nunca tinha apanhado uma carrinha destas assim. Eu também estava estranha. Estava a sentir a família, já viste? Está bom. Márcio, isto é tudo uma grande família. Sim, mas pergunto às pessoas como é que estão. Como é que estão? Onde é que vocês vão? Olha, vamos para uma coisa que não gostávamos muito, mas pronto, mas temos que ir. Para um julgamento. Ah, isso é que pronto. Mas vai como testemunha, não é? Na altura da porrada vocês. Não, eles são perigosos, são os bandidos mesmo. São os piores do que há no mercado. Então, são os argentinos. Então nós. Saltaram os bancos aí há uns tempos. Ah, isso é que é. Ela era funcionária do banco. Ah, isso é que é. Mas nós vamos animar. Mais leve. É por isso que aqui estamos. E vocês também. Podem pegar só. Ela vai gravar, não sou eu. Sei quem ele é. Ele é bom rapaz, um pouco tímido até. Vivia no sonho de encontrar um amor. Mas seu coração pedia mais calor. Isto, pronto. Eu também, porque. Vamos lá começar outra vez. Eu fiquei nervoso com a parte do tribunal. Eu penso que já estão-me a arrebentar a boca aos argentinos. Estão a roubar mais. Que merda é esta? Vocês têm que. Peço desculpa de estar a vontade. Tenho um gajo do norte aqui que tem assim com sangue a ver. Nós somos alguém vivos. Então pronto. Estamos todos. Ai meu Deus. Estão-me a dizer assim a meio da manhã que vieram uns argentinos roubar bancos a Portugal. Eu fico logo doente. Vamos mudar de música. Vamos pôr outro. Vamos tocar a anterior. Qual anterior? Porque esta preciso de ensaiar. Preciso de treinar esta. Qual outra? É que tínhamos treinado aqui e ficou tão bonita. Vamos ter muitos problemas técnicos. Como é que se chama? Playback? Sim. Na minha terra diz Paião. Carlos Paião. Só que eu digo Paião, claro. Mas agora foi um problema aqui de maxilar, que eu não consegui parar de sorrir. Desculpa, eu às vezes acerto. Não é sempre, mas às vezes acerto. Microfone.
vamos agora de viagem. Não, é o frigorífico. O frigorífico faz este barulho. O meu carro já nem dorme por causa disto. Olha, que música é que vocês se lembram do Festival da Canção? Dos vossos festivais da canção, o caminho. Nunca viram o Festival da Canção? Já. Há alguns anos. Da Manuela Bravo, sobe, sobe, balão, sobe. A desfolhada. Não sabes tocar. Que me deixes lá e sonhar. Leva o meu amor comigo, pois eu sei que nem sempre comigo. Eu ainda era um projeto nessa altura, eu sou muito novo. Ideal para o mar. Sobe, sobe, balão, sobe. Depois sobe um tom, né? Sobe, sobe, balão, sobe. Ai, pedir. Aliás, eu acho que essa música sobe dois ou três tons seguidos, assim, é cada vez mais tensão. Porque são vários... Porque ele vai subindo, o balão vai subindo. E mais. Do José Cid. Um grande amor ou mais? Ele foi duas ou três vezes. Olha, foi agora qualquer... também. O José Cid era antes do dia em que o rei fez anos. Não, eu acho que havia uma que eu pensava que era. A Rosa que te dei, também acho que concorreu um ano com a Rosa que te dei. Sim. E há uma que eu falei assim. É essa aí. Ouvidas and goodbye. Esta parte é importante. Mas ele, a questão é, ele já tinha tirado aquela fotografia no sofá ou ainda não? No sofá. Não foi gaguez. Nuno. Não foi gaguez. Nuno sofá. Ainda não. Tocarmos a tua música. Olha, pois é, toquem lá uma vossa agora. Uma nossa? Sim, vais tocar a tua. A minha do festival? Do festival, eu acho. Pronto, que sim. Pronto, então vamos com isso. A minha do festival foi este ano. Foi numa das semifinais. E ela teve o azar de calhar comigo nesta empreitada. Aqui neste... Mas o Edu Mundo também escreveu. Eu escrevi uma canção para o festival que não foi com a Rita Dias, sorte para ela. E desta vez encontramos aqui os dois. Fazer um duelo. E o mundo fez o favor de tocar a minha canção. Eu fiz o favor de tocar a tua canção. Exatamente. Ainda não, vou ainda fazer não, agora. Ai, é sempre eu esqueci. A minha história tem um tempo que é só dela. O nosso amor não tem mais espaço para crescer. Pedes minha cama, a noite pronto e à capela. Digo-te, amor, não venhas tarde para me ver. Com uma menina que encontrou outra mulher. A nossa história tem a fuga dos amantes, mas esta rua não é tua se o quiser. Se a Simone desfolhar contigo e a Madalena sei quem ela é, junto o Fernando com o subido, ponho aquele vestido e fujo para Kiev. Ou se a Anabela vier da cidade só pensar em ti, ponho os Carlos a dormir comigo, faço um filho e digo, fiz com gosto, amigo, não fiz para ti. Isto tem toda outra glória assim. A minha história tem um tempo que é só dela. O grande amor caiu do espaço até morrer. Pedes uma flor de verde pinho à janela e eu digo que amor, não venhas cedo. Oh.
Com um motorista não é nada fácil, é? A mega suave. E que tal um tatuador aqui ao lado? Para fazer uma tatuagemzinha daquelas. Uma linha reta. Uma linha reta. Para chegar ao almoço podemos fazer um sushizinho para juntar um tatuador, um sushizinho aqui com. Mas a fazer, ele a cortar aqui direitinho. Pecinhas mesmo geométricas. Sim, e este senhor sempre. Sim, mas estamos a tornar inimigos. Mas o senhor. Como é que se chama? Pois, merece saber o nome do senhor inimigo. Como é que se chama? João. É João. É João Kryptonite. Que é o grande inimigo do super-homem. É o Kryptonite. O senhor está-se a tornar meu inimigo. Vamos ouvir-te. Eu gostava muito de ouvir. O que é que tu queres ouvir? O que é que tu queres cantar das tuas? O que é que te apetece? Então. O que é que te está a apetecer? Agora imagina uma viagem para o Algarve, sempre a levar isto. Sempre a levar com isto. Eu alinhava. Ter uma grade de cerveja. Coisa bonita. Olha, aquela voz que vocês já cantaram. Vamos. Beatriz. Cantaram antes. Beatriz. Fica aqui a segurar este microfone. Sim, se faz. Consegues? Consigo. Boa, boa. Obrigada. É meio estranho, mas... Fica o dia todo a fazer isto. Tu já estás a zelar por nós. Isto é uma pessoa de bom coração. Não, é uma coisa que gostam, não é? Às vezes sim. Às vezes é bom. Por exemplo, levantar-me depois das duas é ótimo. Ah. Não, estou a brincar. Não, mas sim, é uma experiência nova. Nunca tínhamos passado pela experiência de repente cantar assim de uma forma tão íntima. Com pessoas desconhecidas. E aleatórias. Já apanhámos, é engraçado, já apanhámos uma açoriana que ia para o aeroporto. E uma Helena que ia para o cabeleireiro. Uma menina
que ia para o cabeleireiro e sempre com a mesma. É engraçado que é comum, a mesma cara de interrogação, tipo, quem são estes animais? Eu queria um táxi. Eu quero ir de um sítio para o outro, não quero levar com filmes, quero pôr os fones nos ouvidos e falar com a minha mãe. Uma coisa do género. E pronto, e tenho que apanhar connosco, pelo menos desta vez. Uma experiência diferente. É, sem dúvida. Sem dúvida, uma experiência diferente. Colégio. Espero que estejam a gostar. Muito. Esqueste. Eu tomei banho. É bom saber.